Galera, eu tô aqui no início do vídeo pra falar que o HG voltou pro canal, mano. Sim, muita gente pediu volta com o HG, não sei o que, e sei lá, me deu um ânimo de gravar HG, então eu voltei aí com o HG. E outra coisa que eu quero pedir pra vocês é passar no canal do Mano Edits, velho. Nossa, o canal dele é muito foda, é um dos poucos canais de HG que eu ainda vejo. Então, mano, passa no canal dele e bora 1.000 likes pela volta dos HG, moleque. E esse tá épico. F9, mandei salve para o vídeo. Olha lá, olha lá o cara. Aí, carai. Deu caralho, deu a porra. Tá, porra. Peraí, meu. Nossa, velho, tem muita gente mandando salve. Oi, eu sou o Fake, bom, já tô aqui pra mais um vídeo. E bom, no vídeo de hoje, tô aqui pra mais um vídeo de HG aí. Mó tempo que eu não jogo HG, então tá bem complicado. E eu não tô sozinho, mano, estou com o Manedito, tá, galera? Hello, people! Ó, tô em menos 250. Ah, não veio os outros coordenados, calma aí. Menos 250, 55. Ah, tem um cara aqui já. Calma, cara, time, por favor. Time, o cara tá usando skin de preto e branco, acho que ele é time. Nossa, ele me deu madeira. Não precisa, cara. Não precisa, cara. Ele quer print. Gustavo A, underline BR. Caralho, Gustavo A é um amigo meu. Nossa, valeu, cara. Você é foda. Salve aí para o Gustavo A, underline BR. Você é picoso, moleque. Muito obrigado. Inclusive, salve pro Gustavo A. Em algum lugar do mundo, acho que ele tá me vendo. Oi, Gustavo. Um grande amigo meu. De longa data aí. Manda as cordas. É, menos 150, 50. Vamos lá. Toma, okay. Cara. Tem um cara atrás, tem dois caras lá atrás. Tô se batendo. Eu vou ver um coelho. Salve aí pro Gustavo, ele deu os itens, então provavelmente ele quer que eu pegue a kill. GG. Salve pra você, mano, você é top. Deu os vários itens boladex. Eu aceitei, yeah. Porque eu sou um cara humilde, né, galera? Senão, já sabe, hashtag humildade. Opa, pega essa aí. Já tem uma mina aqui, Barry Glow. Barry Glow, melhor nick. Ela é ninja, talvez ela use o shift. Só tá usando pra me distrair. Caralho, tem muito cara aqui. Mata Barry Glow. Cadê a Barry Glow? Barry Glow? Joguei a Barry Glow na lava. Vou pular porque eu sou Fireman, né? Aí, Barry Glow morreu. Mata esse cara aí. Já tô subindo. Ui, antes... foi isso. Lagou. Antes que pergunte textura, já tá aí na descrição. Porque eu sou incrível. Cara, é rápido, mano. Eu sou um cara intenso, hard tenso, hard. Foda. Dá boost, calma, vou matar esse cara. Ai, meu Deus, é o Stone ADR. Meu Deus, 1v1. Deixa eu 1v1 com ele. Deixa eu ver um, que esse cara vai ver como é que se joga. Como é que eu... Moleque, eu vim do PVP, mano. Você acha que você vai me matar? Eu sou incrível. Você veio do PVP, ah, pô? O cara vai correr, velho. Já tá 1v1, meu jovem. O cara caiu. Puta que pariu. Vou atrás dele, então. Volta aqui, mano. Puta, pode ir atrás dele. Galera, o cara correu. Então, tava só 1v1. Então, agora o Mano Edits vai... Pô, já tava 1v1. O cara tá pedindo 1v1. Então vai ser assim, bagulho vai ser louco. Já vou queimar essa galinha aqui, a prima do Maledito, porque ele é o primo. Maledito chama galinha. Vocês que não sabem, ó, esse aqui é o skin de galinha. Ó, vou deixar ele aqui. Vai, Maledito, mostra toda a sua ferocidade. Tem espero que o meu rasco... Ah, ok. Teu hack funcionou. Esquerda, tá na tua esquerda. Hã? Na tua esquerda, cara. O quê? O cara? Hello! Cadê vocês? Tá aqui na esquerda. Ah, tá. Ele é VIP Light. Foca, tá ligado? Aqueles caras que não pode ver um cara com tagzinha. Meu Deus, o cara tá correndo. Ele é cangaro também? Porra, todo mundo cangaro aqui nessa joia. Beleza, viu? Nossa, quase que eu ia me ferrar, só porque eu dropei uma soco. Ah, joguei na lava, lítio. Tem outro. Mentira, galera, chama os caras. Querendo cara matar lixo. O cara, mas... Acaba, safado. Ele quer roubar kill. Sai fora. Ele é Grepselos. Meu Deus, tá acontecendo uma coisa absurda aqui. Não, sem time, cara. Nossa, ui. Coloquei lava na hora, moleque. Eu sou muito hard tenso, hard incrível. Hard sensacional. Tá um V1, cara. Tá um V1, cara. Venha. Venha pra mim. Matei. GG. Caralho, o cara tinha muito recraft. Meu Deus. Peguei. Cadê vocês? Nossa, o cara tinha muita madeira também. Beleza, tô com 40 madeiras. Nossa! Tô pegando fogo? No, don't take da fogo. Don't take da fire, please.
Don't die. Back, I go to the kill him. Kill this Tudo é player. coisa de gente. I go to the kill this player. Don't corre. Don't run. Don't corre. I kill him, galerinha da pesada. Yeah, oh my right, god. Bro. Alright, alright. Ô, oh, você roubou. Mano, eu queria um machado, se você quiser me devolver. Ih, pegando tem torre. Fogo. É torre, moleque louco. Caralho, torre aqui, porra! Ah, não, aqui, esse cara aqui, venha. De venha, novo, safrada. Esse... Venha, safrada. Torre no Battle Beats, meu Deus. Venha, sua safrada. Pega esse cara. Mano, galinha edits. Opa, combei. Opa, pegou fogo. Que pena, não é mesmo? Que pena, não é mesmo? Ai, ai. Brr. Brr, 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 brr. Vou dar o Brr combo. The Brr combo. Brr combo. Happy Feet. Hey, Brr. Caralho, o cara não morre. Tira, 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 tira. Tirei. Não deu tempo de pegar os cogumelos, infelizmente. Mas a gente tá incrível aqui. Eu tô com um pé aqui e pouco. Uhum. Quem reclamar de 1v1 ou 2v1 também acontece comigo, viu? Calha a boca. É, gente. Quem aí nunca fez 2v1? Quem nunca levou 2v1? Então... Eu acho que é nada mais do que justo a gente também fazer, porque a gente não é trouxa, tá ligado? Você já acha que youtuber não pode fazer desenho? Claro que pode. A gente tá jogando aqui como um player normal, avontos. É como se tivesse uma regra, tá ligado? O contrato lá do É, YouTube. Tipo, você assina um contrato com o YouTube, você não pode mais fazer 2v1 no Minecraft, não pode usar kit OP. Uhum. Não pode trocar de conteúdo. Não pode trocar de conteúdo. E se xingar, ó, se xingar tá fudido. É desumilde. Só fala isso. Não passou Skype? Desinscreve de canal. Dario tá aqui? O Dario! Quem é Dario? Olha aí! Quem que é Dario? Dario é aquele bicho que tava lá na cal com a gente. Ah tá, Dario. Vem cá, Dario. Cadê o Dario? Ele tá no tab. Ele tá no tab, tá ligado? Ele não tá no jogo, ele só tá no tab. Né? Você não tem mais bloco? Tem um cara atrás de você. Tô fazendo a ronda, ó a ronda, ó a ronda. Sobe aí. A cara dele, que porra é essa? Oi. Caralho, caralho, caralho. Abraça. Vamos, 1v1. Galera, eu dei um abraço no cara e agora a gente vai 1v1. Tô hack. Salve aí para o Antinox. Ele é um Anonymous, então eu não posso falar o nome dele completo, porque senão já sabe, né, galera? A CIA, o FBI e a Marinha vem atrás de mim. Caralho. A Marinha, tá ligado? Porque eu moro. Eu moro no mar. Quem não sabe, eu sou um pinguim. Mentira, eu sou uma foca. Não sei que som foi esse. Foi de um guaxinim bebê. Morre, cara, morre, cara, morre, cara. Eu sei que você quer morrer, cara. Para de tentar lutar contra a sua vida, quer dizer, antivida, porque você vai morrer. Brr. Tá saindo da jaula o monstro. Tá complicado aqui, viu, velho? Você ainda não acabou de subir? Não. Meu Deus, bugou tudo. Alô? Peraí, peguei. Meu Deus, quase morri. Caramba, o cara da Anonymous joga muito bem. Ele não está invadindo meu PC, galera. Não passem no canal dele. Não pesquisem o nick dele. Ah, não, mentira. Não pesquisem mesmo, galera. Porque ele não tá me pagando. Matei, GG. Derrubei. O Dario está aqui. Meu Deus. Dario. Tem dois caras ali na torre. Tinha dois? Ou tem dois? Tem dois. E eu tô aqui. Ué, você não matou nenhum? Não. Oxi, o cara morreu como? Morreu de merda. Que? Olha aqui. Epa! Eita, tô indo salvar. Corre. Vem pra mim, vem pra mim. Peraí, peraí, peraí. Esse cara é estranho. Esse cara é easy strange. O cara vai correr. Não corre. Eita porra, ele tá fuário, moleque. Ele só nos ludibriou. Ó pra aí. Ele só nos ludibriou. Meu Deus. Morra. Caralho, o cara não leva nada de KB. Que porra é essa? Caralho, o cara não leva nada de KB. Eu dropei minha espada. Meu Deus, eu sou muito fera. Ó, o Dario aí. Dario, Dario, Dario. Vai, Dario. Hashtag... Nossa, tem muito cara. Meu Deus. Pô, corre todo mundo atrás do Fire, galera. Atrás do cara que não leva KB. Corre. Corre, geral. Estão ligando pra mim aqui, velho. A GVT, mano, ligando. Cobrando. Ó, sabe pro The Next Underline. Mandei. Vamos até. Cadê o cara? Tá aqui comigo. Cadê o Fire? Meu Deus. Tá aqui com você? Tá. Mas onde você tá? Aí, tá apontando. Não morre, mano, Edith, por favor.
Você nunca morre, né? Meu Deus, o Dario tá aqui. Dario? O Dario tá me atacando. Para! Nossa, velho, quase que eu morro. Morri. Quase. Não. Nossa, o revo começou. Mate de Goto Kill de Fuero. Ah, não. Puta que pariu. Alô? Oi. Ah, meu Deus, o cara vai atender o telefone. Ai, Dario, vem PVP? Quer PVP? Quer PVP? Caralho, o cara tá frenético aqui Quer? atrás, velho. Loucão. Seu lecho. O cara tá frenético aqui Seu atrás. leso. Eu chamei o cara de leso. Meu Deus, venha. Vem pra cá, vem pra cá. Meu Deus. Chega, chega. Maledite. Depois do fish, ninguém é de ninguém. Adoro. Ô, oh, que miséria. Não leva um KB? Levou. Tentando derrubar aqui o cara. Olha, ele dropou, ele dropou. Dropou o quê? E agora, 4v1. O cara ficou puto. Devolve os bagulho dele. Eu não. Ele vai correr agora, essa porra. Dois faros, meu Deus. Por que ele pulou? Por que ele pulou? Não entendo. Ele é louco. Deve dar louco. Meu Deus. Print seu feio. Ah, meu Deus, o cara quer print comigo. Era mais seu fã. Ih, galera. Assim é que se faz a desumildade. Tá ligado? O cara fica puto só por causa da partida. Vamos fazer assim, ó. Depois do fist, ninguém é time. Ok? Até tu me faz em 4v1. É foda. É, o cara nunca fez 4v1, galera. Vamos. Deixa quieto, né? Não vou falar nada. Não irei falar nada, porque, né? Ó, depois que nasceu o fist, nós bate todo mundo. Pode ser? Vou tirar a print aqui com os caras. Oh, hard! Não se batam. Por favor. Não gosto de violência. Vamos. Depois do fist, a gente. Olha quem tá aqui, olha quem tá aqui. Depois do fist, a gente se mata. Beleza. Aí, salve pro Zeomo Combo X. Esse cara joga pra caralho, eu tô ligado. Eu já conhecia ele antes. Mas se ele quiser deixar de ser meu, foi por causa de 4v1, velho. Se youtuber não pode, né, mano, fazer o quê? Quando eu assinei o contrato com o YouTube, tá ligado? Não tava escrito é, nada. É, proibido, cuidado. Meu Deus, o cara tá muito forte, hard. Puta que pariu. Ó, depois do fist, ninguém é de ninguém, hein? Cu de bêbado não tem dono. Pega tudo. Puta merda, eu peguei nada. Espada. Espada. Peguei nada. Espada, nada. Sai matando, sai matando, sai batendo, vai. Sai batendo, sai batendo, sai batendo igual uma puta. E corre, moleque. Meu Deus, eu te coloquei fogo, mano. Desculpa, sorry. Lagou. Meu Deus, lagou. Meu Deus, tô te batendo de novo. O que eu tô fazendo na minha vida? Desculpa, perdão. Peço perdão pelos meus atos. Joguei speed. Vou pegar um enchente, mano. Joguei speed, joguei speed. Vou atrás daquele cara lá. Filha da puta! Tá saindo da jaula o monstro, pô. Vou lhe pegar, seu merda. Venha. Não corre de mim não, cara, por favor. Eu não tenho nada, cara. Ele é um Fire. Ele é um Fire, eu não tenho. Eu sou full nada. Meu Deus, voltou meu. Meu Deus, meu Minecraft tá voltando. Ai, ai, tá lag. Ai, laguei. Calma, eu estou bem, eu estou vivo, eu estou saudável, eu estou tranquilo. Oh, os caras estão fazendo um time contra eu, velho. Vem pra cá, Maledits. Não, vou morrer. Sério? Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Que pariu. Ai, caralho, tô me focando, tô me focando, tô me focando, aguenta, tá hard aguenta, tenso. Aguenta. Tô me focando hard tenso. Nossa, velho, que merda, mano. Tô me focando muito, meu cara, Deus. Com espada de Dima com essa porra toda, vai, corre, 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 corre. Vamos correr, vamos correr, vamos correr. Mano, não tenho nada. Eu tô na merda. Escrotice, cara. Sai daqui, porra. Vamos focar ele. Nossa, tem dois. Ah, o cara que vai. Fizeram o time pra poder matar ele. Ele quem? Vou chamar o Dario. Venha. Eu preciso de sopa. Aqui, venha, Umbo Combo. Pega esse merda. Vai, vai, vai. Atrocida ele, atrocida ele. Ah, ele correu, mano. Puta que pariu.
Ah, ele tá me focando, olha, ele quer aparecer no YouTube, esse cara é mais intenso. Quer que apareça falando assim, ah, haha, porque eu sou fake. Puta merda, bicho. Quase morri. Tá sem sopa? Corre. Não fica, não. Morri. Morri. Tô vivo, meu Deus. Vou morrer. Foda. Fala pro Dario que nós é time. Pede pro Dario ajudar. Pro Dario. Vem, moleque. Caralho, quase morri. Ah, matamos! Boa! GF aí é o cara, né? Não... Tá, tô vendo o nick dele? Ah, dá pra pegar ele, eu acho. Não, tem outro aqui que ele não pegou, não. 343, 232. 223. Calma aí, a gente já vai pra lá. Então vou matar ele primeiro. Tá, vamos pegar fogo, senão vai ficar muito alto. Nossa. Não, eu sou Fireman, eu sou Fireman. Ah, certo. O cara não leva nada de KB? Joguei na lava? Sim. Boa. Vai correr, quer ver? Foi. Ele é Kangaro? Ele é Kangaro? Viado, ele tampou minha lava. Encanta tua espada, pô. Eu dropei ela em vez de plantar. Olha, ele dropou um balde ali. Não, foi eu que dropei. Ah, tá. Porque ele tampou minha lava, não tinha mais utilidade de balde. Peguei uma lava aqui também. Ou ele um não lava. Tem sharp não, é ruim no desastrova, gente. Beleza. Ó, antes que falei, o Manedito tá... A gente tá falando os bagulho. Mano, qualquer VIP pode falar. Então, né? No cry. No cry. Sim, sim. Isso é vantagem de ter um amiguinho VIP, mata. Porra! Eu vou subir. Calma aí, deixa eu subir. Porque... Não, não quero que eu suba não, só que eu quero. Não, mas eu tenho balde de água. Eu quero fazer pelo menos MLG God. Eu já não vou pra você. Calma aí. Eu não vou fazer MLG não. Não sou nem louco. Perda esse gameplay. Cuidado, hein. Subi por cima. Opa! Ah, ele fez homenagem. Valeu, cara. Valeu, mano. Salve por você. Isso daqui é seu? Tem um petoral de iron e uma bota aqui. Você quer uma bota? Peraí. É, sou fake, delícia. Manda salve pro Swag e pro Profusion. Sou muito seu fã de verdade. Nunca parei com seu canal. Coração, pode me matar. Boa gameplay, era só isso. Te amo. Eita, pô, cadê o cara? Salve para o não sou o Fusion. Valeu, mano. Muito obrigado aí pela homenagem. Eu curti pra caramba. GG. Ali. Aí, viu o Nick. Calma, aqui apontou pro Zevitinho, eu vou no Zevitinho e você vai no outro. Eu não, tô na cara, não aqui. Corre, não corre. Corre não, filhão. Vou matar ele, um cara aqui e morrer. Será que eu mato esse cara, galera? Calma aí, eu tenho esquerda. Tenho. Não corre não, velho. Corre na lava. Beleza. É. Coloquei esquerda. Vai lá, nossa. Tu não vai morrer não. O cara foi esperto, ele usou o Fire Resistance na hora certa aqui, mano. Eita, ah, cai na lava também. Cuidado. Fumando do céu. Vou dar com bora, lava o challenge. Bora. FT ah, dali, mano, o challenge. Ah, o cara tentou jogar alguma coisa. Ah, ele jogou slones em mim. Não, cara, não corre, velho. É o cara ali. Ele tá com Minecraft, mano? Não. Tá com mais que eu? Caralho, esse cara aqui acho que vai acabar matando já. Minha nossa, pau. Que craft lindo. Que vai, também. dale nele. Será que eu mato ele? Mano, me ajude. Esse cara tem muita coisa? O que aconteceu? Tô chegando. Nossa, ele foi na lava. Você consegue matar ele? Nossa, ele vai... Ele, é que eu não quero brincar de lava challenge com ele, tá ligado? Vai ser pior, porque minha armadura tá quebrante. Ele tem 37 sopas pra fazer. Vem, amigo. Matei. Boa! Esse 20 tem 37 sopas pra fazer. Vem pra cá, Dario, que eu tô sem armadura quase já. Tá, tô chegando. Tá somando esse cara daqui. Morri! Caralho. Sério? Não, tô vivo. Não? Quase morri. Caralho, mano, eu tô com Recraft muito ruim, eu tô muito tempo sem jogar. Qualquer coisa foge. Qualquer coisa foge. Meu Deus. Ah, velho, vai tentando... Não corre. Eu tô tentando. Ah, então deixa ele correr se ele tiver afobado. Não, tô tentando deixar ele correr. Ele recraftou tudo? Não. Deixa eu ver um por enquanto. Tá, eu tô bem cara... ruim falta também. 11. O cara vai correr, mano. Não corre não, amiguinho. Seja legal. Vai pra esse The Next aí. Eita, o cara mudou pra espada do diário. Ah, ele dropou a espada, eu acho.
Beleza, mais vantagem pra mim. Não vai correr, não. O cara quer pegar a espada de Iron de volta. Os caras acham que não sabem usar muito bem o Kangara, do jeito. O cara tá dando umas bobadas bonitas. Mas eu tô aqui numa situação muito triste, mano. Ó, ah, oh, vê se a sopa sai aí do teu inventário, seu fake. Calma aí, deixa eu chegar perto de você. Saiu? Não. Ah, cara, o cara vai ficar correndo, velho. Não corre, velho. Tô tentando chegar aí, que eu tô sem bloco, tô uma ravina aqui. Tá bem não difícil. Corre, mano. Mas, deixa eu ver. Espada? Espada? Eu dou espada aqui, ó. Aqui, pega. Nossa, isso é louco. Eu dou espada e já taco fogo. Tô chegando aí, tô chegando aí. Ai, caralho, o cara vai me matar ainda. Por que eu fui dar espada? Se fizer recraft agora, ele tá ferrado. Fez matei. Um. Morreu, boa. Boa, boa, galera. Matei. Só tem você? Não. Não, falta um. O The Next. Resistência a fogo. Beleza. 2 minutos. Não, mas... Você não gosta esquerda, não? Hã? Esquerda já é bem OP. Não quer esquerda, não? Tem esquerda. Não, eu tenho esquerda também, mas balde de lava eu me garanto mais. Você pode colocar por enquanto é agora, velho, que ele tem me uma poção aí. Me ajuda a achar um balde de lava, ou um bolo de lava. Tá meio difícil aqui. Na sua aqui, frente. Aqui, achei, achei. Na sua frente, tá ligado? O bagulho é doido mesmo. Qual tá é espada exato? De ar, não tá dando tanto dano, não. Tá chegando. Dano tá ótimo. O cara foi colocando balde de... Tu ganha, caralho. Tu é tu. E eu sou eu. Menor BR. Quer o balde? Calma, que dropei. Tá atrás. Ih, acho que pegando fogo, você pegou, não sei. Pegou não, pegou não. Peguei. Ele pegou? Eu peguei. Acho que sim. Eu peguei. Que eu sou fake, né? Ah, de pegou, boa. Pegou. Então está sussa. Quebrou seu pedral. Faz mal, não faz mal, não faz mal. Eu sou é louco, eu sou é louco. Você quer o meu? Não. Ele quer. Oxe, ele te deu o peito. Não, relaxa. Não tá dando tanto dano, não. Acho que eu aguento. Ele não tá com sharpness, né, Gil? Ah, tu tá de boa. Tá tão OP. Fica até mais justo. Caralho. Lagou? Ih, lagou. Ih, rapaz. Quando você vê, deu fecho. Nossa, velho. Eu dropei o balde. Caralho. Pegou, pegou. Uhum. Ah, mas ele é Fireman. Ou não? Eu sou Fireman. Não, é que tinha bugado pra mim, tá ligado? Aham. Uhum. Aí, recraftei. Tô com muita vontade de jogar na Ravina, mas eu sei que ele não vai morrer por causa do Kangara. Você tem que combar muito ele, viu? Rapaz, você não me conhece. Sou o fakezito da galera, rapaz. Nossa! Boa. Aí ele é Kangara. Relaxa, vou descer lá. Desce junto, lá. Desce junto. Tá, vou descer, calma. Chega aí. Caralho, pensava que Dario não era Kangara. Você é louco. Calma aí, Turgon. Ida! Lagou? Ah, tá. Você e ele parou, assim. Acho que ele lagou. Lagou? Não. Não lagou, não. Ele tava parado recraftando mesmo. Fiz até uma MLG, vocês viram? Que lindo. Uhum. Isso que eu nem imagino de fazer MLG. Ele entrou com o lava atrás, não vai pra trás, não vai pra trás. Assim? Boa. Ai, viado. Mas, não, mas eu sou Fireman. Ah, tá certo. Não observei esse texto. Caralho, tá quebrando tudo, meu. Ele tô tem reserva, ué? Quer coisa? Merda. Tô na bosta, tô na bosta. Eu vou fazer DV1. Não, relaxa. Se toca na lava qualquer coisa. Caralho, velho. Ué? Se ele quer ter fira, tamo aí. Ele não tem calça. Ah, não. Eu tenho outra. Calma. Eu vou morrer. Vou ter feito revive. Não, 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 relaxa, fiz a craft. Caralho, eu tinha que colocar fogo. Qualquer coisa você fala mesmo. Uhum. Caralho, vou morrer. Opa, opa, foi ninguém viu. Opa, opa, opa. Jeff. Jeff. Ele tá sem sopa? O que aconteceu? Não sei, ele tá sem sopa. Não, ele tá com muita sopa, tá com muita craft. Por que ele tá loqueando então? Ou será que ele só quer dizer, ah, se luta bem? Trepa ele, trepa ele. Você não tem você bloco, trepa não? Ele. Eu tenho bloco. Tem que trepar.
Você quer o balde de lava? Tá atrás. Tem um balde de lava bem atrás. Tá. Ah, ele pegou. Pegou. Fizem dois balde. Dropou. Aí, eu peguei outro. Boa. Tem outro capacete ali. Pô. Sério? Uhum. E tem mais outra bota. Caralho, esse cara tá eu bem. Eu vou interferir, então. Velho. Sou mais você, sou mais você. Faz recraft agora. Eu sou louco. Não, cara, tem que fazer agora, boa. Pegou o balde lá, hein? Aham. Caralho. Tá mó tenso, velho. Sim. Boa. Ah, vai jogar veneno então, fusão? Aí é foda, mano. Poxa, pode atacar lá, vai atacar agora. Dale, dale, dale. Tem balde. Ah. Aí, nossa, últimas hot. Taca lava de novo, agora. Morre. Ele faz muito rápido. Você quer ajuda? Vou morrer. Não, relaxa. Dropa só sopa pra ele. Quebra tudo seu, vou ajudar. Boa. Moleque. Boa. Matou. Nossa, mitou. GG, mano. Jeff, aí, eu tô só com capacete. Eu vou fazer aqui uma areninha. Areninha. Pra eu ir com o Dario e eu já volto.